Bom pessoal, e hoje tem uma despedida no Jornal do Almoço. É uma mistura de sentimentos na realidade, né? Porque a gente fica triste por deixar de conviver com uma pessoa que há 13 anos entra todos os dias na nossa casa e feliz ao mesmo tempo por saber que essa pessoa vai em busca de novos sonhos, novas realizações. Vocês já devem estar sabendo de quem eu estou falando: a nossa Maíra Alessa e para sempre nossa Maíra. E aí eu ah, não difícil, falar. É né? difícil, é complicado, e eu não né, aguento. Maíra? Porque é isso mesmo, depois de mais de uma década na RBS-TV, entre Caxias do Sul, Bento Gonçalves e Pelotas. Hoje eu me despeço de você que está aí do outro lado da telinha, você que sempre esteve juntinho de mim, elogiando, questionando, opinando. E por isso a nossa relação sempre foi tão transparente. É um ciclo que se encerra. Não foi uma decisão fácil, mas chegou sim a minha hora de buscar novos projetos. De realizar outros sonhos aqui em Pelotas, na minha terra. Eu não vou embora daqui, essa é a minha cidade, que me viu crescer, amadurecer. E aí eu quero agradecer muito a companhia, o carinho. Foi muito bom e é isso que vai ficar para sempre, assim como os amigos que eu fiz, e entre eles, esses amigos, os meus colegas de profissão, esses colegas de batalha que foram fundamentais na minha trajetória. A minha família também, que está sempre comigo, aliás, família que hoje está aqui assistindo a esse último jornal do almoço. Meu super obrigada. A gente se vê por aí, a partir de segunda-feira. Uma pequena homenagem a toda a equipe da RBS TV. Maíra, por favor, Nossa, e acho é que. Linda? Uma lembrança nossa e acho que só ficam duas palavras. Muito obrigado por ser essa referência profissional, essa referência pessoal. Acho que todo mundo está aqui, muito orgulho. A partir de segunda-feira, Patrícia por, aliás, a partir de amanhã, não Amanhã não tem almoço, tenham, no almoço jornal, local, a partir de segunda-feira, Patrícia, a linda Patrícia Porciuncla, vai estar aqui com vocês ao lado do super Bruno Halper. É a nova geração, cheia de talento, é linda. Eu estou tremendo, eu estou nervosa. Beijo grande. Uma tchau, boa da feira <laughs>